E aí? Tudo bem? Você conseguiu fazer uma coisa que nenhum de nós consegue entender, sabia? Parece até milagre o que você fez, cara. O que você aprendeu com aquele cara? O que ele ensinou pra você? Será que podia passar um pouco daquela magia pra mim? Há 12 anos, numa roda de chimarrão, num convento do interior do Rio Grande do Sul, Padre Zago ouviu pela primeira vez uma receita à base de babosa que seria capaz de curar o câncer. Essa receita cura qualquer, pode curar qualquer tipo de câncer, porque o que ela faz? Ela desintoxica o organismo e reforça o sistema imunológico. A base da fórmula é simples e qualquer um é capaz de fazer. Basta misturar 3 folhas grandes de babosa, 1/2 quilo de mel e 1 colher de cachaça ou outra bebida destilada. Nós tiramos esta parte aqui, esta parte onde ela está um pouco oxidada, assim a gente tira, né? Os espinhos, assim, ligeiramente, né? Não há necessidade de afundar o objeto cortante na parte carnuda da folha. Vamos, aqui nós temos 700 gramas de mel. Nós vamos fazer 2 receitas com isso aqui. 98% água. Numa receita normal, nós colocamos um tantinho assim de bebida destilada, que pode ser uísque, mas também pode ser a nossa cachaça, quando de alambique, que é mais indicada, ou então o conhaque. Mas para que o remédio realmente funcione, é preciso seguir as seguintes instruções. O pé de babosa tem de ter pelo menos 5 anos de vida. A babosa deve ser colhida no escuro, depois de 5 dias sem chuva. Ela não deve ser colhida com orvalho. A preparação deve ser feita no escuro e o remédio deve ser guardado num vidro também escuro dentro da geladeira. O medicamento deve ser tomado no escuro antes das refeições. Essa insistência em fazer tudo no escuro tem uma razão. O princípio da babosa que reage ao câncer perde seu efeito ao entrar em contato com a luz. A babosa tem um princípio ativo, com muitas outras plantas, o princípio ativo contra o câncer. Mas o que, digamos, soma de modo muito particular na babosa é o rubídio. É um tipo de metal que impede a multiplicação acelerada das células doentes. Porque nós todos temos a semente do câncer em nós, né? Agora, enquanto convivem pacificamente as células sadias e as doentes, com um desenvolvimento equilibrado entre elas, não há problema. A babosa tem ativa um sistema que ela tem de reconstituição das células. Então, reconstitui as células que você perdeu, as células que você tinha doentes ou mortas, reconstitui. Eis porque, de repente, você está curado do câncer. O mel é um veículo. A babosa se serve do mel para viajar aos pontos mais distantes do nosso organismo e a babosa faz a faxina. Quando nós damos um pique de faca ou um objeto cortante na casca da babosa, sai um líquido longo chamado aluína, muito amargo, né? E este líquido o organismo não o absorve plenamente.
E dissolvido, porém, pela bebida destilada, o organismo o aproveita melhor. Então, digamos, a função do líquido, da bebida destilada. Padre Zago reuniu num livro os muitos tratamentos que acompanhou. Ele garante que a fórmula pode curar câncer no fígado, pulmão, rins, pele, cérebro e ossos.